Naruto, comédia, animação, parte 7. Com 30 quilos de carne, dá pra vir te comer? Uhum, sim. Nem precisa da carne. Hã? O que tá fazendo, Sasuke? Calma, meu amor. Você não precisa mais dessa calça, querido. Vou te matar por isso, Sasuke, você vai ver. Você tem pastel de um real? Sim. Pai, eu quero uma mesada. Mas é claro, meu filho. Pai! Jetson, me empresta o shampoo para piolho. Mas é claro. Isso não é shampoo, é inseticida. Pra mim deu certo. Filha, tá bem na sua playlist?